Em breve, você será capaz de atingir seu estado mais elevado de consciência, tendo total conhecimento de si mesmo. Você sabia que as horas iguais 10 e 10 representam o fim de um ciclo, e uma forte conexão com o mundo espiritual? Número 10 e 10 tem uma grande importância na Bíblia, pois alguns eventos sagrados ocorreram com essa numeração. Exemplos disso são os 10 mandamentos, e o fato de que entre a existência de Moisés e de Noé há exatamente 10 gerações. As menções a esse número não param por aí. 10 dias após Jesus subir aos céus, o Espírito Santo desceu para os apóstolos. Em outro momento, Deus ainda proferiu punição a 10 nações que hostilizaram os israelitas. Outro evento bíblico também muito conhecido relacionado ao número 10 são as 10 pragas do Egito. Assim, alguns místicos acreditam profundamente no poder dessa numeração. Além disso, acreditam que, quando essa sequência aparece para alguém, há um sinal claro da proteção divina sobre essa pessoa. Significado das horas iguais 10 e 10. O 10 é um número muito poderoso e possui uma forte conexão com o plano divino. Na Bíblia, essa numeração é citada em diversos eventos importantes, como os 10 mandamentos ou as 10 pragas do Egito, por exemplo. Assim, se a sequência numérica 1010 tem aparecido com frequência para você, é importante que dê a devida atenção que ela merece. Além de sua forte conexão espiritual, os anjos ainda transmitem através dela a mensagem de que em breve você passará por grandes mudanças em sua vida. Portanto, se mantenha atento e acompanhe a seguir os sinais que as horas iguais 10 e 10 lhe reservam. Concepções das horas iguais 10 e 10. Este número traz mensagens em relação a progresso, fim de ciclos, transformações e entre outras coisas. É interessante que dê uma certa atenção especial para esses pontos, para entender de fato como você deve se portar diante de determinadas situações. Para saber ao certo os caminhos que deve escolher em sua vida. Acompanhe a seguir as mais diversas concepções em relação ao 1010. Progresso. A sequência numérica 1010 traz consigo a mensagem de que você se encontra no caminho certo para se tornar quem realmente deseja ser. Finalmente fará progressos de maneira consistente em seu trajeto, alcançando aquilo que almeja. O 1010 indica ainda que os anjos estão ao seu lado para te encorajar a ter a confiança necessária e explorar tudo o que é novo, sendo mais fácil enfrentar seus desafios. Tenha em mente de que a hora do progresso chegou em sua vida. Você será capaz de encontrar dentro de si mesmo os recursos necessários para atingir o sucesso em seus desafios, como fé, força, determinação e coragem. Pensamentos em si próprio. O número 1010 indica que chegou a hora de enfrentar seu despertar espiritual e isso significa que você alcançará a luz necessária para tal. Nesse momento, deverá focar em seu desenvolvimento pessoal, voltando seus pensamentos para si próprio. Essas horas iguais representam que, em breve, você será capaz de atingir seu estado mais elevado de consciência, tendo total conhecimento de si mesmo. A partir de toda essa sabedoria adquirida, será mais fácil enxergar o mundo de uma forma diferente, a partir dos olhos de seu eu interior. Fim de ciclos. As horas iguais 10 e 10 estão diretamente ligadas a fim de ciclos. Mantenha a calma para iniciar uma nova fase em sua vida e compreenda que isso resultará em mudanças positivas para si. Geralmente, uma nova fase vem acompanhada de novidades e desafios. Por se tratar do novo e desconhecido, isso pode causar uma certa ansiedade ou até mesmo um medo. Tenha em mente que encerramentos de ciclos, igualmente como a abertura de novas fases, fazem parte da vida. É dessa maneira que ela anda para frente. É preciso permitir que seu ciclo atual se cumpra, para que você receba as novidades de uma nova era repleta de descobertas e experiências. Mais uma vez, lembre-se de não ter medo, pois isso fará parte de seu processo de crescimento. Transformações. Um período de transformações em sua vida é indicado pela sequência numérica 10 e 10. É tempo de se esquecer do passado e se concentrar no futuro. Tenha em mente que você precisará organizar tudo o que está bagunçado em sua vida. Pode ser bom começar pelo seu quarto, sua casa, seus armários. Aproveite para doar objetos ou roupas que não utiliza mais, deixando dentro de seu lar apenas o que é necessário. Compreenda que juntar objetos sem utilidade pode trancar o seu fluxo de energia. Se livre de tudo o que não tem mais serventia para você. Após essa faxina, comece a observar outros pontos de sua vida que precisam ser organizados, como trabalho ou relações pessoais. Esse é um excelente momento para repensar em toda a sua vida e se reprogramar, caso seja necessário. Você ainda pode ir mais além, pensando em uma mudança em seu visual. Em resumo, deixe as transformações entrarem por sua porta e as lidere se preciso. Simbolismo dos números nas horas iguais 10 e 10.
Existem determinados algarismos que compõem a sequência 10 e 10 e que, por isso, possuem uma influência importante sobre ela, como o 1, o 0 e o 10. Já o número 20, por sua vez, também é fundamental para a numerologia dessa sequência, já que ele é o resultado de sua soma. É importante que você possa analisar a fundo os significados de cada um desses números, para poder entender realmente quais são os sinais transmitidos à sua vida. Simbolismo do número 1 nas horas iguais 10 e 10. Por ser considerado o início de tudo, o número 1 ocupa um lugar especial na numerologia, representando tudo aquilo que é absoluto. O 1 é conhecido por se manter forte, determinado, destemido e inabalável. Esse algarismo é conhecido por ser capaz de transformar ideias em realidade, justamente por ser responsável pelo começo de tudo. Pessoas representadas pelo número 1 costumam deixar os obstáculos de lado e seguirem em frente, indo atrás de seus objetivos. Simbolismo do número 0 nas horas iguais 10 e 10. O algarismo 0 é considerado uma fonte de todos os números, pois funciona como uma forma de ponto de partida. Ele simboliza a essência de toda a criação. Por conta desses detalhes, o 0 é considerado por muitos como o mais importante da numerologia. Tudo o que é existente no universo teve sua origem a partir do 0, e assim, também terá o seu fim. Esse número é relacionado a todas as vibrações do infinito, simbolizando a probabilidade e as escolhas que devem ser feitas por cada indivíduo. Simbolismo do número 10 nas horas iguais 10 e 10. Segundo alguns místicos, sempre que o número 10 começa a aparecer muito para alguém, é sinal de que um deus ou alguma força angelical está agindo em sua vida. Isso ocorre por conta da presença desses números em diversos eventos da Bíblia, como os 10 mandamentos e as 10 pragas do Egito. Dentro da numerologia, o significado do número 10 pode ser um pouco confuso. Isso porque, por um lado, ele é considerado cheio de ausências. Mas, em contrapartida, também é levado como completo em sua magnitude. Isso acontece pelo fato de ele possuir o número 1 e o 0 em sua formação, algo que o torna a primeira numeração a ser interpretada em um conjunto. Por isso, muitas vezes, esse número pode ter um certo mistério à sua volta. Segundo estudos da numerologia, o 10 não possui um simbolismo próprio e por esse motivo é considerado ausente. Simbolismo do número 20 nas horas iguais 10 e 10. A soma da sequência 10 e 10 resulta em 20, o que faz desse número uma importante influência para as horas iguais. O 20 está ligado a energias de renovação, exames de consciência e julgamentos. As pessoas que possuem a influência desse número costumam ter uma personalidade bem sensível, de modo que possuem as emoções à flor da pele. É fácil de identificá-las, pois são indivíduos que se emocionam facilmente por qualquer coisa, além de serem os primeiros a chorar diante de certos acontecimentos. No entanto, apesar de serem lidos apenas como cheios de emoção, os influenciados por essa numerologia também estão sempre dispostos a ajudar e possuem grande compaixão por seus semelhantes. Influências nas horas iguais 10 e 10. As horas iguais 10 e 10 sofrem uma certa influência em relação a mensagens angelicais. Elas possuem sua importância na Bíblia, além de também terem suas interpretações no tarô e na numerologia. É fundamental que você estenda as mensagens dessa sequência dentro de todos esses campos. Dessa forma, será possível entender por completo os sinais que esse número reserva. Número 1010 para os anjos e espiritualidade. O anjo da guarda correspondente às horas iguais 10 e 10 chama-se Lecabel, cujo período de influência encontra-se entre as 10 horas e as 10 e 20. Esse ser celestial é exemplo de prestígio e esplendor, o que faz com que ele guie seus protegidos rumo ao reconhecimento e sucesso de suas ações. Assim, tenha em mente que, se você seguir sua intuição, assim como as orientações de Lecabel são dadas, certamente alcançará aquilo que almeja. Esse anjo está aqui para te ajudar a se tornar um ser mais idealista. Sabe-se ainda que seu comprometimento com a verdade faz dos influenciados, pessoas capazes de resolver certos conflitos com facilidade. Lecabel é um anjo que tenta sempre ajudar a realizar qualquer atividade que exija um certo nível técnico. Número 1010 para a numerologia. Na numerologia da sequência 1010, o número 20 possui um papel fundamental, pois ele é o resultado da soma dessa numeração. Esse número sinaliza saúde e vida harmônica, o que fará com que, em breve, algumas mudanças positivas cheguem até você. Compreenda ainda que, em pouco tempo, um evento feliz deverá ocorrer em sua família e isso trará mais harmonia e felicidade para o seu lar. Esse evento pode se tratar de um casamento ou até mesmo do nascimento de uma criança. Vale ressaltar que o número 20 trará uma espécie de recompensa aos seus influenciados, pelo fato de terem dedicado seu tempo e esforço para determinadas atividades.
Caso esteja sob as influências dessa sequência, saiba que tudo o que você tem feito não está sendo em vão. Número 1010 para o tarô. No tarô, a carta correspondente à sequência 10 e 10 é a Roda da Fortuna. Sabe-se que esse arcano maior indica o fim de um ciclo, que resultará em mudanças positivas para você. Portanto, anime-se, pois isso trará sucesso e boa sorte. Compreenda ainda que existem certas mudanças caminhando em seu progresso e que todas elas ocorrerão em seu benefício. A carta Roda da Fortuna é um presságio positivo, pois representa que você está no caminho de seu destino que encontrará retorno em diversas áreas de sua vida, inclusive no âmbito financeiro. Entende-se que uma roda também pode ser instável. Portanto, se essa carta aparecer invertida durante a leitura do tarô, saiba que isso pode representar infortúnios. Mantenha a atenção e a calma, pois a vida é feita sempre de altos e baixos. Número 1010 para o amor. Se está em um relacionamento, o número 1010 indica que você e seu parceiro estão prontos para assumir compromissos mais sérios, como um casal. Essa sequência numérica surge como um sinal de encorajamento para que tomem certas decisões. Isso porque, sob o olhar dos anjos, essa relação possui muitas chances de dar certo. No entanto, é preciso fazer uma certa análise do momento, pois esse número também surge como um sinal de reflexão para a relação. Antes de decidir dar um passo adiante, você precisa ter a certeza de que está realmente feliz, ou se apenas se acomodou em meio à sua relação. Por outro lado, se está solteiro, o 1010 indica que você deve sair da sua zona de conforto e explorar as oportunidades que aparecem à sua volta. Pode ser um excelente momento para dar a oportunidade de um novo amor entrar em sua vida. Outros significados das horas iguais 10 e 10. É necessário que você tenha entendimento dos locais onde pode encontrar o número 10 e 10 para que não passe pela sua cabeça que isso é apenas uma coincidência. Além do mais, essa sequência mostra sinais de quais atividades você deve focar em sua vida. Onde mais posso encontrar o número 1010? O número 1010 pode surgir para você através de horas, dinheiro, placas, números de casas, preço de produtos e entre outros. Sabe-se que, quando se pensa em uma sequência numérica, a primeira coisa que vem à cabeça normalmente é essa numeração aparecendo no relógio. Isso realmente acontece muito, mas também é preciso se atentar para todo tipo de sinal à sua volta. Estando em uma era tecnológica, os anjos poderão buscar novas formas de chamar sua atenção. Pode ser que aquele vídeo que você estava assistindo na internet tinha exatamente a duração de 10 minutos e 10 segundos. Esse é apenas um exemplo de como os sinais podem estar, muitas vezes, bem claros diante de seus olhos. Portanto, quando perceber, dê atenção a ele. Isso porque, do outro lado, existem anjos fazendo de tudo para que você receba as mensagens que precisa. Em quais atividades devo focar? Pessoas representadas pela sequência 1010 devem focar em atividades que exijam criatividade, como pintura, canto, fotografia e etc. Seja qual for de sua escolha, compreenda que o mais importante é a busca por ocupações que proporcionem liberdade. É importante descobrir qual é a sua missão na Terra. Saiba que o número 1010 carrega consigo uma chamada para a ação. Portanto, tenha consciência de que os anjos estão dizendo que você está no caminho certo. É preciso continuar se esforçando para conseguir concretizar todos os seus objetivos. Curiosidades sobre o número 1010. A sequência numérica 1010 traz consigo uma curiosidade. Esse número indica o recebimento da ajuda de energias superiores. As horas iguais mostram que você não está sozinho na corrida para conquistar seus objetivos. Portanto, tenha consciência de que existe uma equipe espiritual trabalhando. Sabe-se que você está com tempo para escrever as linhas de seu próprio destino. Por isso, deve permitir que seus medos fiquem todos para trás, pois os anjos e o universo estão te ajudando e não há o que temer. As horas iguais 10 e 10 sinalizam uma mensagem dos anjos? Enquanto ser humano, a todo momento você pode se ver em meio a dúvidas, medos e inseguranças. Esses sentimentos são capazes de atrapalhar tanto em suas questões pessoais quanto profissionais. Diante de certas adversidades, às vezes, é normal sentir que está só e perdido. No entanto, se essa era uma sensação frequente sua, após começar a ver a sequência 10 horas e 10 minutos por todos os lados, não mantenha mais esse sentimento de solidão em seu coração. Isso porque os números são uma forma de comunicação dos anjos com os humanos. Compreenda que você nunca está sozinho e que seus anjos da guarda estão diariamente lhe acompanhando e guiando seus passos. Através das horas iguais 10 e 10, eles encontram uma forma de enviar as mensagens que precisa ouvir. E você entenderá qual a melhor escolha a seguir e o melhor caminho a trilhar.